uma bomba aqui. Caralho! Foi da porta da escada, mano. Sei lá, não. Foi bom. Tava aqui, eu acho, tá boa. Quero matar o Cassim com essa faca aqui do AK, mano. O cara plantou B, viado. Da escada. Ô, Evo. Evo, não, não passa, não passa, não passa. Fraps é Fraps, ponto final. Fala assim, é, denuncia pro Diogo lá, fazendo favor. Velho, me deu half. Nossa, 1/11. Ai, DHS nesse viado. Velho, me deu half de coisa. 5 HP, cara. Tô com 35, mano. Se foda. Olha, isso aí fica em escada. É tá a Mac do Z agora. Porra. É a Mac do Z agora. Eu ia passar faca, daí eu perdi a vontade. Nem matei, velho. Tô gravando que nem matei. Ah é, cara. Porra, que viagem. Tu tá gravando, Evo? Tá, né? Tô. Beleza, então, depois tu posta lá que eu vou enfiar bem no cu do TS desse moleque. Ô, esse outro 3 aí no caminho, só fica na pena que vai, tá atirando. Vocês estão contra a Cassim, cara. Ah, tá na resposta. Da onde que veio? Tá lá no short, lá. Filha da puta, tá long, cara. O cara só fica primeiro pilar. Tá long. Cara, essa mesinha. Aí, Luan! Sai daí, Luan! Onde? Onde foi? No porta, escada. Todo barulho ali, ali, meu short, short! Pô, Leandro, fica dando olé, mano. Tava long. Aí, vai sair do Z, vai sair do Z pra ir defusar o bagulho. Tá mais Evo mesmo, Evo, mito. Ah, defusando, defusando, defusando. Mente aranha. Agora tá. Olha lá! Nossa! Lixo, cara! Ué.